E amores, tudo bem com vocês? Hoje, Niquinho e eu vamos fazer um passeio de balão. Ali atrás está o pessoal esperando. Esse passeio a gente comprou há mais ou menos 2 anos e só agora, por causa do tempo horrível da Suécia, é que vamos conseguir experimentar. Vamos ver se vai funcionar, né? Porque já desmarcaram muitas vezes e agora parece que vamos voar finalmente. Vamos ver. Vou tentar gravar para vocês e mostrar, ok? Alguém tá ali atrás. Estamos esperando porque vamos começar daqui a pouco o passeio de balão. A bola está vendo a direção do vento antes do balão começar a voar. Pilotos estão ali falando sobre o balão, para onde que vamos. Não dá para mostrar mais, mas ele está muito longe agora. E aqui está o povo todo que vai voar agora. Depois de mais de meia hora de conversa, finalmente vamos começar a montar o balão para começar a voar. Eu acho que já falei isso em alguns outros vídeos do meu canal, mas aqui na Suécia tudo é na base do do yourself. Então, vamos fazer o passeio de balão, mas temos que montar, arrumar, encher de gás, para só depois começarmos a voar. Se eu não tiver aqui lá colocar a mão na massa também, eu vou mostrar tudo para vocês aqui. Esse lugar onde estamos chama-se Gärdet. É um lugar bem bonito aqui. Tem um campo gigantesco onde é perfeito para voar de balão. Eu devia estar lá ajudando também, mas resolvi vir aqui filmar para vocês. O capitão está arrumando a cesta do balão. Não estão, ó. Ele está arrumando a cesta. Eles estão aqui arranjando o balão para nós. Não é arranjando. Ele, o avião não está, o balão não está com problema. Ele está arrumando. Armando? Exato. Preparando. Preparando. Lá vem o outro perturbar meu vídeo. Olá, gente. Ele estava preparando o balão. Agora eles estão abrindo a parte de cima, que é para colocar no balão. Agora eles estão puxando, tem acho que 4 mil metros esse tecido do balão. Parece que nunca acaba, né? Vou mostrar ele todo aberto, peraí. A quantidade de tecido que tem esse balão. Onde o povo está agora? Eles estão abrindo o tecido do balão, vocês conseguem ver? Aqui já está quase todo aberto. Vai começar a encher o balão agora. Que bacana isso. Já está quase pronto para a gente entrar nele e começar a voar. Gente, vocês estão vendo lá atrás? É o nosso balão. Olha que legal.
Começamos a subir. Já tem um balão pulando lá em cima. Estranho agora quando subimos em cima do teto. Esse fogo que ele fica jogando toda hora aqui em cima é diabólico. Esse fogo é muito quente, né? Uau, pulei. Estamos vendo esta coma do alto. Estávamos lá embaixo, onde vocês estão vendo esse pontinho amarelo. Estou aqui esperando ele ligar a chama dos infernos de novo. Isso é quente pra caramba. Descemos e agora eles estão tentando parar o balão. Já descemos e agora estamos tentando esvaziar o balão. Já fizemos quase toda a parte. Falta pouco do balão para terminar de enrolar. Aqui na Suécia é assim. A lei do faça você mesmo prevalece. Estamos finalmente terminando de enrolar o balão. E finalmente poderemos ir embora. Boa! O passeio de balão acabou. Não correu muito bem como a gente esperava. Ele meio que parou um pouquinho desesperado. E algumas pessoas, uma bateu a cabeça, outra sentiu um pouquinho a perna. E eu senti o pé que já estava um pouquinho machucado. Mas não foi nada grave, realmente. Já esvaziamos o balão. E agora estamos aqui esperando o carro que vai levar o balão, que é aquela parte lá de trás, na verdade a cesta, né? E também a parte dos tecidos. E temos que ajudar a colocar tudo dentro do carro, por isso ninguém pode ir embora até que o balão esteja são e salvo para as próximas viagens. Mas foi um passeio muito lindo, super recomendo. É muito bonito ver Estocolmo do alto. Passamos por todas as ilhas praticamente. Foi muito bonito e eu recomendo muito. O problema é que a gente ficou esperando quase 2 anos para conseguir marcar, porque sempre que o tempo está ruim, eles desmarcam. Mas no mais, vale muito a pena. Agora está todo mundo aqui esperando para ir para casa. Estamos parados no meio do nada, mas olha que luz incrível.
Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. E para finalizar, eu escolhi o trecho que eu achei mais bonito de toda a viagem, que foi quando o piloto resolveu fazer um giro de 360 graus para que pudéssemos ver a Estocolmo por todos os ângulos. Então, para finalizar, se você gosta desse tipo de vlog, não deixe de se inscrever no meu canal. Deixe o seu like nesse vídeo, compartilhe com amigos e familiares e assista também os outros vídeos aqui do canal. Obrigada, beijos e tchau!